Douglas Lima. Ó, o chute do Douglas Lima, bola bateu na trave, olha a sobra, Núbio! Gol! Partida fez o Douglas até aqui. Fez grandes defesas do Douglas. Núbio Flávio dominou, fez o corte, pode pintar o terceiro, Núbio isolou! Pelo fundo de campo, rolou para trás, Gedeilson colocou no segundo pau, toque de cabeça! Saindo, estava muito longe. Olha a chegada do Tupino Baza. Tentativa do cruzamento para trás. Núbio Flávio pega a sobra, pé direito, bom levantamento. Olha o desvio! Gol! Já o Tupino Baza trabalhando lá pelo lado esquerdo. Na passagem do Lucas Hipólito. Boa tabela, bola vem para a área. Chegou a Devinho. Make the ground shake.